fez na vida, da vontade de desanimar. A angústia te consome, tira as forças pra lutar. Como um barco em tempestade, precisa naufragar. Você sente um desespero, vendo tudo se acabar. Há momentos difíceis na vida, dá vontade de desanimar. A angústia te consome, tira as forças pra lutar. Como um barco em tempestade, precisa naufragar. Você sente o desespero, vendo tudo se acabar. Escuta isso, mas não há nada perdido. Você tem que acreditar no Deus que abriu o mar e a tempestade pode acalmar. Mas não há, meu irmão, nada perdido. Você tem que acreditar no Deus que abriu o mar e a tempestade na sua vida pode acalmar. Não desiste de ser santo jamais, coragem! Então lute, e lute pra vencer. É Jesus quem garante a vitória pra você. Escuta! Então lute, você não está sozinho. Pois Jesus está ao teu lado e te dá força. Pois Jesus está ao teu lado e te dá força.